Coisa boa, né, mamãe? Coisa boa. Coisa boa. Que bom, que gostoso. É isso aí, nosso querido Russo da Visão tá lá, visitando a dona Laci, tá lá presente lá com a vovó. Um grande beijo pro Russo, um grande beijo pra dona Laci, pro Caião. Tá lá participando desse momento especial, um momento de família, né? É bondade do Caio tá abrindo isso, né? Eternece o coração da gente. Compartilhando com a gente esse momento, né? Que era pra ser um momento tão... Familiar, compartilhando com a família dele. Não, né? Tem vergonha das fraquezas, É isso aí. Grande beijo, Davi, grande beijo pra vocês. Vem IVTV, o canal é você.